Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 15 de fevereiro de 2011, terça-feira. O verbete é 1841, 6 páginas, 43 logias e 10 máximos. O tema, binômio contraponteado. A especialidade é binomiologia, definologia. O binômio contraponteado é a comunicabilidade de conceitos interativos ou mesmo opostos, contudo adequadamente conjugados, a fim de explicitar ao máximo as ideias em foco. As pesquisas das ideias antagônicas, as pesquisas das ideias interativas. Na argumentologia, nós temos a taxologia com 6 categorias de binômios contraponteados em geral. E na tipologia, nós temos 135 binômios retirados de verbetes publicados na Enciclopédia da Conscienciologia. São 135. Na remissologia, nós destacamos entre os 15 e 5. Binômio autoconformismo, autoinconformismo. Binômio autoconsciência-metrologia e autopesquisologia. Contraponto hétero-assediador. Contrapontologia. Contraponto técnico. Frase enfática. A técnica do binômio contraponteado oferece extenso leque de investigações multifacetadas ou multifacéticas das verdades relativas de ponta prioritárias à consciência lúcida, intermissivista, pesquisadora. Você emprega os conceitos opostos nas pesquisas da consciência? Admite tal recurso como agente enriquecedor do dicionário cerebral analógico? Eu quero lembrar que o número 94 da listagem é binômio, mini-acidente, macro-acidente, aí está micro-acidente. É um erro. Agora, pergunta. Presenciei nesse fim de semana um discurso de um aparentado que está vivendo um curso Viver de Luz, no qual o objetivo é viver sem comer. Essa experiência pode ser considerada anomia imagística? Não, essa é loucura mesmo, né? É. Mais do que isso, não tem. O corpo humano tem um negócio chamado gastrosoma. É o corpo de comer. Agora, se a pessoa tira isso, como é que faz? Ela vai ficar castrada da comida? Ela vai viver de quê? Essa besteirada de luz? É uma bobajada. Faz anos que já teve gente aqui, e eu mesmo já atingi gente que estava na pior, estava para morrer por causa dessa besteira. Outra, sobre o espiritismo. Poderíamos dizer que a comunidade extrafísica nosso lar é uma comunidade extrafísica espírita, cristólita, de guia cegos? Gostaria de saber que diferença de nível evolutivo pode se traçar entre uma comunidade extrafísica do tipo nosso lar e uma comunidade extrafísica como interlúdio. O problema é o seguinte, uma é técnica, o outro é dogmático. Um tem cosmoética, o outro tem evangelho. Um tem processo de, vamos dizer, de racionalidade, discernimento científico, e o outro tem um processo de seita. Cada um faz aquilo que pode. Outra, em tertúlia anterior, o professor expôs o exemplo da vedete ou da atriz, que é alvo de evocações derivadas do desregramento imagístico das fantasias sexuais alheias, que se torna foco da atenção de assediadores. Por analogia, guardadas as devidas proporções, uma moça que disponibiliza fotos do seu perfil do Facebook, mesmo que não seja fotos propositadamente sensuais, está na mesma condição? Ela está se oferecendo. Na minha terra, o nome disso é prostituição. É um processo pornô. Quando aparece a pessoa meia, a parte da coxa, um pouco do seio, tudo é pornográfico. A melhor saída, levando em consideração que não alcançou ainda o domínio energético suficiente nas manobras, como a desassim e o autoencapsulamento, seria não disponibilizar fotos suas. A gente só deve disponibilizar fotos suas em condições especiais. Agora, soltar isso para o mundo é um pouco temerário, burro, vamos dizer, imaturo, inexperiente. Tem várias coisas negativas aí.
Agora, o processo é que a maioria dessas fotos, às vezes, tem alguma conotação sexual. Então, é pornográfica, é prostituta. É um processo de prostituição. Então, a mulher, às vezes, ela pode ter uma fase de prostituta. Às vezes, muitas dessas que vão lá estão naquela fase da prostituição. Acredito que o senhor já tenha lido o Livro dos Espíritos. Não diga. Tem apenas uma dúvida sobre essa publicação. Por que as respostas às perguntas não são objetivas? É claro que devemos explicar antes de responder, mas no Livro dos Espíritos está demais e muitas das vezes não responde a questão. Não, o problema não é bem assim. Se você observar, tem muita resposta bem adequada às perguntas que foram feitas. Agora, você tem que entender que Allan Kardec fez isso na base da codificação. Ele pegou aquele monte de mensagem e depois ele fez as perguntas a posteriori. Então, veja, ele não fez pergunta que as respostas apareceram tudo exatinho do jeito que foi perguntado. Ele adequou as mensagens, que são respostas, que são os conceitos, os princípios básicos daquilo. Ele adequou a uma série de condições filosóficas, religiosas e até científicas. Mas agora, que tem muita coisa lógica, tem. Não adianta você combater, não. Qualquer coisa traz você e o livro aqui, que nós vamos debater o que você está achando. Mas tem que ser presente, para a gente notar uma com a outra, etc. Tal, uma série de condições. O Livro dos Espíritos é o melhor livro do Allan Kardec. Allan Kardec, uma lã do outro mundo. Quer dizer, ela pode defender você contra o frio da baratosfera. É assim que a gente falava. Agora, gente, eu quero falar hoje para vocês aqui sobre um verbete que eu vou escrever. Eu só comecei a escrever aqui. Que eu acho que isso às vezes acontece demais para vocês aqui, um monte de vocês aí, vários, que ainda são jejunos ou estão apenas começando a experimentar o problema da energia consciencial. Então, o nome que eu vou dar para o verbete é Esquecimento Trágico. Isso é da holomemoriologia. Agora, o que é que vem a ser o esquecimento trágico? É uma coisa aparentemente bobinha, mas que no fim é terrível. O esquecimento trágico é a ocorrência protagonizada pela consciência lúcida, homem ou mulher, em momento crítico, na qual esqueceu de instalar o estado vibracional, exteriorizar energias ou até mesmo promover o arco voltaico crânio-chacal. Atitudes, obviamente, no caso, providenciais para melhorar o contexto existencial. Então, vocês veem se me entendem. Um monte de vocês está começando a fazer estado vibracional. Naquela hora mais séria, a pessoa esqueceu que tem estado vibracional. Quem é que admite isso? Levanta a mão. Vocês estão vendo? Isso é generalizado. Às vezes tem pessoa que demora um ano, outra demora 20 anos até entrar nos eixos. Agora, eu acho, para a maioria de vocês, vocês só vão consertar depois do veteranismo da Tenepes. Então, a Tenepes é ótima para consertar isso aí, porque ela faz a pessoa pensar em energia todo dia. Ela acaba levando isso em consideração. Então, por exemplo, vocês bobocas, hoje eu estou falando diretamente para vocês, vocês bobocas que estão aqui presentes e os outros que podem estar nos ouvindo, hoje é uma terça-feira. Na semana passada, isso aconteceu com você? Ontem, como diz o cara, ontem, traz anteontem, entende? De modo que eu vou colocar detalhes nisso aqui para expor o processo. Você não acha que é uma boa mostrar que o esquecimento é trágico? É, porque às vezes uma amizade vai embora, tudo porque a pessoa esqueceu disso no momento de vida. Quem pediu para escrever isso foi o próprio enumerador. Outra aqui. Recebi uma proposta para trabalhar em uma multinacional japonesa que está se instalando aqui no Brasil.
Estou inseguro em aceitar um emprego, pois irei trabalhar com japoneses do Japão. Sei que o professor viveu um pouco no Japão. Poderia passar um pouco da sua experiência, da sua convivência e trabalho com esse povo? A primeira coisa é o seguinte: vire uma máquina dedicada ao trabalho. Esqueça o universo. Só pense no seu trabalho. Isso aí vai sair bem com eles. Eles são muito inteligentes e todo maquinais. O negócio tudo são as máquinas vivas de trabalho. Pense nisso, você se adaptar a isso. Agora, ó, se você não tem boa disciplina, organização, se você é dispersivo, desista. Você vai ter muito aborrecimento. Que eles são tudo certo. Eu não sou nada perante o japonês. O povo acha que eu já sou sistemático demais. Eles não viram nada. Vão a Tóquio para ver como é que é. O negócio é preto no branco. Tudo exato. Tudo em cima, em riba do lance. Sabe como é que é? Aqui nós temos em riba, né? Que é o processo espanhol. Outra. É difícil ler durante o sonho ou projeção consciente? Sim, existe uma regra para isso. É a pessoa que, quando ela descoincide, ela tem muito problema de reter a leitura e fixar nomes e algarismos. Às vezes, o algarismo é mais fácil do que a letra, ou a palavra, ou a sentença, ou a frase. Então, isso é uma regra. A pessoa, quando se torna veterana, ela guarda isso porque ela usa determinadas técnicas de retenção, ou seja, mnemônicas. Uma delas é o seguinte: aquilo que você viu que é importante, você pega a ideia-chave ou número-chave, o algarismo-chave, e fixa aquilo quando estiver fora do corpo. Aí você vai lembrar quando trazer para cá. Se não, a situação é precária. Agora, se a pessoa usar essa mnemônica, ela fica melhor na para-atenção, quer dizer, atenção extrafísica. Isso pode ajudá-lo. Outra. O senhor poderia falar mais do curso intermissivo avançado e sua estrutura parageográfica? E quanto ao congresso intermissivista, já tem data e horário marcado? Você quer falar para mim sobre isso? É, o primeiro congresso dos intermissivistas irá ocorrer entre os dias 22 a 24 de julho, sendo no dia 22, uma sexta-feira, vai ter o curso com o professor Valdo Vieira sobre essa temática. E nós vamos ter uma série de apresentações e conferências. Em breve, nós já vamos estar divulgando a programação, que praticamente já está fechada. Tá? Então, 22 a 24 de julho, aqui em Foz do Iguaçu, no discernimento que vai ocorrer. E também, dentro dele, o primeiro encontro dos retomadores de tarefa. Agora, sobre o caso do curso intermissivo avançado, a primeira coisa é o seguinte: a estrutura parageográfica de curso intermissivo era... Isso aí varia o infinito. Depende das condições de onde eles vão. Eles vão para todo lado. Na parte intrafísica e o processo extrafísico também, para examinar tudo que tem. Então, eles visitam comunidades humanas e visitam também comunidades de todo tipo. Agora, para falar o que é que tem nesse curso, seria bom eu falar de um outro verbete que eu estou estudando, que hoje eu estou com dois aqui que eu estava trabalhando. Esse aqui é um pouco mais complicadinho. Esse já é de curso avançado mesmo. Então, presta atenção. Alto mega recurso. Recurso da pessoa e um grande recurso da pessoa. Pré-ressomático. Quer dizer, antes da pessoa renascer. Alto mega recurso pré-ressomático. Esse é o título verbete. Agora, o que é que vence isso? É aquilo que você trouxe da sua intermissão. É lógico que você fez curso intermissivo e, nesse caso, muitos fizeram avançado. Eu vou ler 12 coisas de maneira aleatória aqui, não está em nenhuma ordem certa, só para vocês terem uma ideia do que seja e o nosso amigo entender o que é curso intermissivo avançado. Então, veja, o que eu vou ler é o recurso que você arranjou lá e que você traz para cá. Vê se me entende. Auto para procedência sadia.
autoparagenética reconhecida, auto-holobiografia com auto-retrocognições sadias, auto-identidade extra, auto-multidimensionalidade consciente, auto-intermissibilidade prolongada interassistencial, auto-para-excursão interplanetária, auto-macrosoma, auto-cons magnus, é lógico, recuperado, auto-retrocomplexes. Isso mostra que a pessoa já teve uma proex e ela alcançou a completude existencial antes. Agora, o pior aqui, auto-retro-ofiex. E tem uma última, curso intermissivo pessoal, que eu não falei no início. Eu acho que por aí, eu acho que dá para entender aí, ou pelo menos pensar sobre o assunto, né? Pensa bem, isso é do curso avançadinho, tem. Agora, você já pensou, no meio desses caras todos lá, que já tinha feito complexo, ofiex, desperto, entendeu? Você nada de braçada, você volita, entendeu? Outra coisa, a telepatia já está, o povo já está todo interessado em entender o que é o consciência esse. Então o negócio muda de figura. Mas olha, a Mabel não veio aqui hoje não, né? Ela está almoçando, ah, então ainda vem. Mas o que você queria? O anterior, que era o... Deixa eu lembrar, esse crescimento trágico. O senhor fez uma correlação com um dos bobocas e aí a amizade vai embora devido a esse esquecimento. Eu queria entender melhor essa afirmação. O que, que é? Não entendi isso. Seguinte, quando o senhor falou do esquecimento trágico, aí o senhor falou alguma coisa sobre amizade, que aí a amizade vai embora, alguma coisa assim. Não. Uma pessoa, por exemplo, na hora que ela devia de usar o estado vibracional, porque o amigo dela está totalmente possuído, ela briga com o assediador que está falando através dele. Entendi agora. Pensa bem nisso. Quanta gente ouve isso. E outra coisa, aquela briga às vezes é definitiva. Aquilo vai consertar 5 vidas depois. Que a ruptura foi feita de maneira trágica, como eu estou falando. Um processo sofocliano. De sufocação, quer dizer, um processo de sufocação do sófago. Está certo? Aqui, professor. Pode falar. A respeito deste verbete, auto-mega recurso pré-resomático, quer dizer, sempre tem ligação com a identidade extra? O que eu estou falando, eu falei nisso aqui, ó. Sim, mas sempre. Você não viu lá? Aqui. Auto-identidade extra. O quarto que eu falei. Isso faz parte da FIP, da ficha intermissiva. Da FEP. Tudo FEP. Isso faz parte da FEP. Qualquer coisa sua faz parte da FIP. Sua FEP. Qualquer coisa. Eu não, olha, eu falo da FIP, não a FEP. Ficha intermissiva. Ah, sim, pessoal, até um certo ponto. Mas não é bem, não. Faz mais parte, da holobiografia da pessoa. Holobiografia. A excursão interplanetária. O senhor já falou aqui que as pessoas que são muito egoístas precisam de fazer isso para poder conhecer, ter uma cosmovisão maior. Mas, por outro lado, o senhor citou aqui como essa auto-mega... Sim, quando a pessoa tem lucidez. Tudo aqui é para quem tem lucidez. Ah. Eu conheço vários que tiveram lá que não lembram de nada. E outra coisa... Adora ufologia. Então, a minha pergunta é assim, ó, essa auto, como é que eu vou dizer? Auto mega recurso pré-resomático. Sim, não, mas essa excursão interplanetária, ela faz parte do curso avançado? Excursão interplanetária. Isso, ela faz parte do curso avançado ou não necessariamente? Para a pessoa que grava a situação de alto nível e que vai ajudar, que ela não foi lá por causa de egoísmo, ela foi lá por causa da assistência. Ah, então tem dois casos. Aquele não, que vai tem milhares egoísmo, de casos. Não, calma, que eu quero entender. Eu falo um ou outro para o povo entender, mas tem um monte.
Nós estamos começando a falar aqui de curso avançado. Não, eu queria entender. Eu devia de cobrar mais a entrada de vocês, interestudiar. Tá. Para mostrar isso. O dia que a gente for debater isso aqui, que tem que dobrar 5 vezes a entrada. O ingresso tem que ser pago. Então, essa com royalty. Não, com royalty. Não é isso? Essa visita interplanetária, se é terapêutica, o curso intermissivo pode não ser avançado. Se ela é assistencial, agora, assim, aí ela é pode ser avançada. Aqui, ó, seja o que for que a pessoa fez, aqui ela já tem lucidez. E já faz aplicação. Ela já identificou e já tornou tudo isso utilitário. Entendi. Veja, me entende, se me entende. Isso é terrível, essas 12 aqui são de morte. Agora, o que é que eu quero de vocês? Como vocês fizeram cursos superiores ao meu, eu peço a vocês para me dar outros dados. Professor Valdo. Está certo? Letra B. Sim. Na tecnologia, sim, na página 68, poderia... Até é binominal, pesquisa, especialidade. Não, mas dentro do contexto, né, poderia entrar a técnica do estudo dos antônimos? Também pode, tudo isso pode. É que antônimo, às vezes o melhor seria você colocar o estudo da antagonismologia. Ah, tá. É porque esse é mais sério, sabe como é que é? Agora, ó. Tem um outro nome que eu uso. Você olha lá na interdisciplinologia, página 69. Está lá, antagonismologia e oposiciologia. Agora, logo em seguida vem refutaciologia e confutaciologia. Agora, lá depois tem, do conflitologia vem argumentologia e debatologia. Isso tudo faz parte do serviço. Está tudo íncito. Está tudo... Ah, está dentro, dentro aí. A técnica. O negócio está aí dentro. Tá entendendo? Ouvindo. A coisa mais séria é isso. Agora, outra coisa, além da contrapontologia que a gente fala, tem a paralelologia. Tudo está lá, na interdisciplinologia. Obrigada. Como é que é? Vocês não vão me dar aí alguns dados? Qual que é o 13º, 13? Eu vou colocar o 14, o 15. Com um monte de coisa que tem na enciclopédia, lá tem mais dado que isso. Para quem leu a enciclopédia inteira, já tem alguma ideia nesse sentido. É que a pessoa leu, não, isso aí não está para mim, tá? Não ligou, né? Aquilo não fixou, não houve retenção. O que mais? Como é que é? Ó? Você é a Dulce. Dulce, France, como é que é? O negócio é sério isso aí. Professor, pode falar. Aqui na B... Na página 70, esse contraponto antagônico, não entraria o binômio admiração-discordância? Ah, sim, mas isso tem um monte por aí, né? Eu nem sei, eu acho que a gente já falou aí para trás, eu acho, em algum lugar. Tá. Então, é porque eu conferi aí na tipologia, também ele não foi repetido, e realmente eu lembrei dele porque ele é muito bem tratado em outros trabalhos. Tá, né? Então, tá, eu não entro aqui. Você está certo. Agora, o que mais vocês têm depois dessa? Olha aqui. Refutaciologia, você está refutando. Agora, confutar quase sempre demonstra a ideia de você levar uma ideia para a pessoa. Refutar, você está dando conta. Agora, confutar, você está enriquecendo o debate, chegando com aquilo para debater, mas para enriquecer. Confutar. Você está, por exemplo, fazendo... vamos dizer, o paralelo de uma coisa com outra, tudo isso é confutação. Há uma leve diferença. Rebater isso. No debate. Pode falar, é um processo de vocês aí. Rebater durante o debate. Rebater dá o conto em alguém. Agora, confutar já não é mais a mesma coisa. Confutar leva em conta o debate.
Pois é. A refutação pode ser... Não, e a pessoa que vem mostra a situação, esclarece, entende? Agora, mas é um refutar, tipo... geralmente a pessoa está combatendo aquilo que a pessoa falou. Mas a confutação também, até certo ponto, tudo é. É um tipo de refutação. Mas não é só isso, aí tem mais, né? Tem mais coisa aí que eu estou falando nesse sentido. Porque, por exemplo, definição de o processo da conflitologia é isso, oposiciologia, é total isso aí. Paralelologia, antagonismologia, contrapontologia, tudo é. Aí o que varia é a nuança. Então, é justamente essa nuance aí. Que agora, tudo lá no fundo é debatologia. Por isso que eu chamo, que aqui é o debatório. Prática, é bem próximo. Aqui é o debatório. Confutação e reputação. Você já viu que as nossas confutações e debates aqui são assim um pouco, às vezes, água com açúcar. Outra hora esquenta um pouquinho o ambiente. Entende? Outra hora a pessoa sai fora. Né? Valdo, pelo, isso faz parte pelo do processo que de reputação. Agora, isso do ponto de vista histórico, que a gente está discutindo aqui, né? Isso aí... É muito sério, é muito amplo. É. Às vezes, como a gente está vivendo aqui, a gente não dá valor para isso. É. Mas aquilo que você fala do pessoal está aqui presente. Não, e o negócio nosso não é esse. Isso a pessoa, então, aprende a questionar. É aquilo que eu chamo do omni questionamento. Porque você até comentou esses dias do processo daquelas pessoas, do saudosismo da Grécia Antiga. É. E a oportunidade que a gente tem aqui hoje... Supera nós não isso. Temos saudosismo da Grécia supera Antiga. Isso muito. Então, a confutação, pelo que eu entendo, ela está mais restrita ao debate. A refutação é de tudo, é também do debate. Então, as coisas são iguais, mas a refutação é mais ampla. É, mas agora, o debate é aquilo que é o popular e é o que interessa. O processo nosso da tertúlia é mais debatório. Agora, Valdo, esse verbete também ele é, a gente pode classificá-lo como heurístico, né? Porque a partir do momento que a pessoa tem a noção desses binômios aqui, ela pode ter muita ideia. Ela pode ter muita ideia, mas isso é a maioria dos verbetes nossos, né? Vamos não, sem dúvida, franco. Mas, por exemplo, aqui, a gente... falando franco, não, com a certeza. Maioria são verponogênicos. Mas eu digo como a questão de... Verponogênicos. Aquele modelo, até você tem um verbete, modelo mental somático, né? Aqui, ó, você quer coisa mais verponogênica do que esse? Alto mega recurso pré-resolvado? Isso é terrível. Matéria de ideia nova. Por exemplo, vocês devem ir para casa e escarafunchar na sua cabeça, sua memória, elaboração de pensamento. O que, que é que você trouxe e que você tem como recurso que vocês não estão aplicando? Qual o recurso ocioso da intervenção que você nem identificou? Vocês têm uma semana para estudar isso, está certo? Vão para casa, na hora que não tiver nada para pensar, pensa nisso. Agora, é que vocês às vezes estão tão no mundo da lua que é bom escrever num papel e coloca na cabeceira da cama. Na hora de dormir, você olha o que é. Se você não tiver insônia, se tiver insônia, não deve ler nada disso, nem fazer isso. Professor, não piora o sono. Aqui letra B. Sim. Aqui B. Pode repetir novamente os 12, por favor? É, sem pratas. Mas. Presta atenção. Alto mega recurso pré-ressomático. Você vai anotar isso? Alto para procedência sadia. Alto para genética. Alto holobiografia. Isso entra as autorretrocognições, tá certo? Agora depois. Auto identidade extra. Auto multidimensionalidade consciente. Auto-intermissibilidade prolongada. Nesse caso, é aquilo que eu falei, interassistencial. Curso intermissivo pessoal, esse é o último. É lógico que tem que ter, a gente tem que falar. Agora, auto-para-excursão interplanetária.
Auto-macro-soma. Auto-cons-magnus. Cons, a unidade de lucidez. Auto-retro-complex. E, the last, but not the least, não é isso? Em inglês. Agora, dessa vez, eu estou perfeito como scholarship. Você não pode reclamar. É uma homenagem a você. Auto-retro-ofiex. The last, but not the least. Está certo? Pelo contrário, o pior deles é o que eu coloquei no vídeo, o mais bravo. Professor, agora, aqui, outro aqui pergunta. O que aconteceu com Stalin, Hitler e Mao Tse Tung após Dessomário? Ah, eu não sei, não queria ser pulga no corpo deles aí, no psicossoma deles. Nem não queria ser parapulga no psicossoma. Com a sua resposta sobre a eclâmpsia, como fica a proex da mãe e da consciência que não nasceu? Poderia me esclarecer sobre isso? O problema é o seguinte, depende de cada caso. Às vezes o processo da eclâmpsia era um processo de assédio muito sério. Outra hora não é, é um processo de acidente, de percurso mesmo do parto. De modo que isso aí tem que examinar e ver como é que fica cada caso. A Susan Blackmore é aquela investigadora britânica que desistiu de investigar o parapsiquismo depois de 2 décadas e agora trabalha no assunto dos memes a partir dos escritos do Richard Dawkins, o famoso etólogo. Pois constatei a Susan Blackmore através de sua agente e acabo de ler a resposta por e-mail. Ela disse que você enviou projeciologia para ela faz muito tempo. Não é lógico pensar que ela tenha tido ajuda extrafísica em suas pesquisas? Então, o que o senhor acha que pode ter sido o motivo para ela desistir? Olha, do jeito que ela fala lá no início das pesquisas dela, ela defendia muito tóxico para fazer projeção. Então, por aí você vê. E outra coisa, ela aderiu muito ao Sizecop, o povo que combate a parapsicologia. Ela trabalhou com esse povo durante muito tempo. É gente de Washington. Eu não sei até onde que vai. Outra coisa também, ela estava doente. Se a gente for ver a primeira pesquisa dela, você vê que ela estava um pouco alterada no início. Eu fiz artigo sobre ela, publiquei na ocasião. Agora aqui tem outra pergunta. Não entendi bem o parágrafo visitas da página 549 de projeciologia. A massa impensante faz projeção em ambientes extrafísicos e esquece quando acorda. Vamos ver onde é que está isso aqui. Visitas 549. Visitas. Infelizmente, as comunidades extrafísicas troposféricas e mórbidas neste planeta são ainda as mais visitadas noite após noite pela maioria absoluta dos componentes da humanidade sonambulizada, a Robex, durante o período do sono natural, quando deixam seus somas e saem de suas bases intrafísicas em projeções conscienciais inconscientes e semiconscientes em todas as latitudes, continentes, países, metrópoles, aldeias e zonas rurais. Sim, é isso mesmo. O que é que você quer saber mais disso? O problema é que as pessoas saem, não lembram de nada disso e quase sempre estão com assediadores. Às vezes o próprio assediador tira a pessoa do corpo para ela ter a projeção. Isso faz parte do serviço. Isso é internacional. Uma outra coisa que nós achamos, o maior número de assassinatos ou homicídios que existe na Terra é feito por assediadores extrafísicos. Por aí então você vê, uma pessoa ela tirada do corpo, depois fica mais fácil para eles desligar o processo do cordão de prata. A pessoa se desliga, ela fenece, o corpo humano falece, ela veste o pijama de madeira. Né? Enfim, ela dessoma. Essas coisas tem nas melhores famílias. É isso mesmo que eu estou falando. Por isso que eu falo para você, é besteirada. Pensa bem, baseado nisso agora, você descobriu esse aspecto, pensa bem nas religiões, seitas e iniciações. Quanta bobagem não é feita nisso aí. Outra coisa, tem religião que faz evocação dos parentes que já dessomaram há muito tempo. Você pensa bem como é que isso tudo é fortalecido, é potencializado. Piora tudo, do ponto de vista mórbido. Lembre-se, essas pessoas da religião, a maioria são amauróticas, cega, surda e muda do processo projetivo.
Elas ficam pensando só em fantasia do paraíso, etc. Tal. Tudo é igual àquela gestante árabe que está com o feto na barriga, coloca aquele monte de explosivo, mata 14, mata ela, mata o feto e fere 50. Veja bem o que, que é. O que, que é a loucura obumbrada, obnubilada, enseguecida pelo processo de fanatismo religioso? Isso aí é um bom exemplo para a pessoa ver como é que é. Agora, pensa isso, o mundo inteiro, por exemplo, cheio dessas religiões, tudo quanto é jeito. Só o islamismo tem 1 bilhão de pessoas. Pode falar. Em relação aqui ao alto mega recurso pré-ressomático, nós poderíamos pensar a questão da autoconviviologia intermissiva, quer dizer, qual foi a qualidade da convivência que a consciência teve? Não, mas com o evoluciólogo, amparador. Isso aí já está lá dentro. Aqui tem auto-intermissibilidade prolongada interassistencial. E tem um monte de coisa. Auto-multidimensionalidade consciente. Está tudo isso aí. Eu quero a coisa nova. Destacar. Esses aqui, por exemplo, são todos diferentes, se olhar, os 12 que eu falei. É que você fala sempre que a companhia é evolutiva, né? A coisa sim, mais importante. Sim. De repente, destacar esse ponto, o contato que teve com o amparador, com o evoluciólogo. Não, mas isso ainda não é, não. O problema aqui, ali já tem isso aí. Olha bem o que, que eu falei. Auto-intermissibilidade prolongada e interassistencial. Com quem que você está? Só para manter isso aí, já liquidou, ó. Está lá na frente. Outra coisa, auto-para-procedência sadia. Auto-procedência é gente. Não é, o ambiente é secundário. O que interessa é as consciex do para-holopensene. O holopensene extrafísico. Grandão. Agora, aí tem uma série dessas condições sérias, né, para pensar. Outra coisa, auto para excursão interplanetária. Está cheio de companhia. Auto retrofix também, né? É. Agora, outra pergunta, Walter. A questão, o que, que determina a construção ou a criação de uma comunex sadia avançada, como foi o caso de interlúdio? É a necessidade do plano geral. Aquele projeto amplo que está sendo feito. Então, eles olham a parageografia daquilo, onde é que pode colocar um forte, o forte Benning. Sabe como é que é? Extrafísico de autodefesa. Então, é o forte extrafísico de autodefesa. Cada baratrosfera. É isso que André Luiz falou lá, nisso aí estava certo, sobre o nosso lado. Alvorada nova, as repercussões que haviam. Entende? O micro-onda da comunicação que havia durante a guerra. Ele explica isso tudo no livro. Nisso ele foi bem. Explicou bem. Então, tem uma espécie de plano diretor, fazendo uma analogia, né? Extrafisicamente. Mas o processo falando é o seguinte. Os caras que dirigissem já viram dezenas, para não falar centenas, de planetas. Entendendo a mesma condição. Tem um verbete que eu falo sobre isso, né? O processo... Comparação. É a comparação. É. Olha lá. É aquilo lá. O que, que você quer? 70. Taxologia. O contraponto paradoxal, número 5. É o binômio coadjuvação intrafísica, protagonismo extrafísico. Isso. E o binômio loucura e genialidade. O primeiro item. O primeiro, coadjuvação intrafísica. Então, você veja bem, a pessoa teve uma vida positiva do estilo dessa que nós estamos tentando ter agora. Então, isso vai fazer uma coadjuvação intrafísica daquele protagonismo dela extrafísico na intermissão e vai fazer com que isso reflita nessa vida agora. Então, o processo é passado, presente, que já é futuro, intermissão e ressoma. Né? Processo é esse. Coadjuvação intrafísica, protagonismo extrafísico. O negócio é da vida anterior.
Uma outra coisa de tipologia, eu estava lendo o binômio biblioteca pessoal, biblioteca pública, e eu fiquei pensando no o binômio que poderia ser biblioteca pública ou loteca. Não, holoteca eu já falo muito, né? Já tem muita coisa que a gente explica. É biblioteca mesmo, no caso. Não. E comparar é a biblioteca. O binômio, eu dizia de comparar. Para comparar. Sim, mas o binômio aí tem que ser esse, é biblioteca com biblioteca. Nós estamos falando de livro, não é de holoteca. Holoteca, holoteca é o conjunto de artefatos saber, é uma coisa mais ampla. Ah, está bem. Obrigada. Aqui, toda patologia nasce no mental soma, certo? É, até um certo ponto é, mas a maioria aqui nasce é no psicossoma mesmo, né? Sendo assim, no caso de doenças que foram passadas do psicossoma para o corpo físico, numa outra vida, a pessoa pode renascer com o corpo físico em boas condições, sem, no entanto, ter resolvido o problema no mental soma. Ah, sim, isso tem demais. Eu vi um monte de gente totalmente lelé da culta na cabeça, com o corpo fora de série, sem doença nenhuma. Qualquer pessoa que trata aí da psiquiatria sabe disso. A OFIEX de evoluciólogos é dentro de determinada paraestruturação para atender os intermissivistas? Como funciona? Vamos perguntar para eles, né? O autismo pode ser entendido como um síndrome do estrangeiro? Pode ser um caso de migração consciencial planetária? Poderia dar seu parecer sobre essa questão do autista? Olha, autismo é um processo complexo. Há muitas causas. Agora, a maioria de altos efeitos bravos, de modo que tem que pensar muito cada caso e ver como é que é. Agora, sob etiologia, tem de tudo. Tudo é possível levar uma pessoa a ficar autista. É um monte, de uma série de condições. Não é só o que eles falam, não. E eu acredito que nenhum médium de verdade irá se rebaixar a fazer o desafio de $1 milhão do James Rand para provar a sua paranormalidade. O que o senhor acha desse tipo de coisa? Eles gostam de fazer exibição. O homem virou um artista, né? Artista, você sabe. Não havia aquele cara que fazia mágica, que veio até no Brasil? Não. É, Copperfield. É a mesma coisa. Agora, esse aí, ele tem relação com lá o processo do comitê, sabe? Então, aquilo tem relação com gosto, é interesse de dinheiro, problema que entra, as coisas do Pentágono, tudo tem nisso aí. Isso aí é difícil. A política da parapsicologia nos Estados Unidos é das mais rastaqueras que eu conheço. Das coisas que eu vi, que eu tive contato com um monte desse povo. Então, você não pode pôr a mão no fogo em nada. Outra coisa, ele é pirado, né, esse cara? Já foi provado para ele com as coisas do SizeCop, tiraram até, eles não dão muito valor, que ele não tem autoridade, mostraram umas coisas lá, tem um monte de coisa para escrever depois disso aí contra ele. Mas o Washington e o povo todo lá mantém isso aí para manter o processo da guerra. Essa, a intermissibilidade prolongada, que foi a sua lá de 200 anos, e outro dia você disse que muitos daqui, na próxima, poderiam ter essa prolongada. É, depende da circunstância, da conveniência evolutiva. Em função do que é mais... Conveniência da evolução do momento. E o que a pessoa vai fazer na próxima vida? Mas são as pessoas que... O problema é a meritocracia. Que tem uma, vamos dizer, complexes assim. É, ela tem que ter perfil. Um perfil de difícil. Tem que ter potencial. Ela tem que desenvolver isso. Outra coisa, melhor, né, que a gente gosta de falar, ela tem que ter verbação já, anterior. Então ela faz uma verbação tipo 1. Aí eles dão para ela uma condição tipo 2. Ela vai ter então a verbação tipo 2. Então, a vida anterior, essa vida atual, encaixa. Mas isso vai ser uma proposição lá do evolucionólogo que vai propor isso? É uma proposição imperdível. Né?
A hora que fala para a pessoa, fala, não, eu vou ter muito trabalho, mas eu não vou deixar, é imperdível, é aquele negócio do irresistível, a irresistibilidade da proposta ou da recomendação do evolucionólogo. Quando ele fala, topa na hora ali, não? Agora, quando a pessoa é doente, dá aquele negócio lá da figurante, ou melhor, da principal personagem do Cristo Espera Por Ti. Eu viver num corpo de homem? Bom. Aí é quando é o contrário, é o negativo. É a pessoa doente. Ah. É, nesse caso, quando você diz que você não era o primeiro da fila, tinham outros que eram para ter vindo. Sim. Essas pessoas também tiveram uma intermissibilidade prolongada, né? É. 16 que eu conheço foram para a China. Não, mas... já ressomaram lá. O que você quer mais? Eu já falei então, isso aqui. Então, deixa eu fazer outra pergunta. Agora, com relação ao que o Lócio perguntou de interlúdio. Primeiro veio interlúdio. Depois, com o interlúdio, fez o CAE. Primeiro, nada disso. Primeiro vem o projeto. O projeto, então, se faz na Terra primeiro. Foi o que nós começamos a fazer aqui com a Conscienciologia, Projeciologia. Eu comecei isso praticamente em 1966, full time. Tá. Agora, em 1995, nós viemos para cá. Quando a coisa deslanchou, eles viram que estava seguindo o caminho, tá, eles instalaram a interlúdio. A interlúdio, ela é mais nova do que o CAE. Quanto tempo leva a instalação de uma... Não, isso para eles faz isso... uma hora para outra. E depois da instalação, depois de um tempo, aí a ligação... Não, agora eles vão ampliando, vão vendo o que é que funciona, como é que é a parafuncionalidade, a parafisiologia, como é que aquilo desenvolve. Entende? Vão ter coisas novas que vão aparecer aí, possivelmente. Agora, nesse caso, Valdo... Agora, antes disso, havia uma coisa que foi feita. Eu já falei aqui. O que, que é? O que, que é? Hein? Olha lá, pandeiro. Sim, pandeiro. Pandeiro, CAEC, interlúdio. A ordem é essa. Agora, antes do pandeiro, entra esses 12 ali. Quer dizer, se não tem os 12, ainda pelo menos meia dúzia daquela dúzia. Agora, Valdo, nessa questão da constituição de comunex, a gente pode falar que pode fazer uma diferenciação. Por exemplo, tem comunex que não necessariamente dependeu de uma correspondência intrafísica. Não, no é caso uma questão de transição, é para durar pouco, é temporário. Agora, no caso de interlúdio, dependeu de condições também intrafísicas, que foi o CAEC, como você está trazendo. Tudo tem relação. Eles não vão fazer uma comunex assistencial que não tem relação com a crosta da Terra. Tem que ter. Valdo, por exemplo, nosso lar. Não teve nada aqui que tivesse... Não, nosso lar teve relação com as coisas. O que eles estão chamando lá, nosso lar, essa situação. Aquelas outras que ele fala, tipo Alvorada Nova. Tudo tem relação. Qualquer comunex tem relação com alguma coisa. E própria... Vocês têm que olhar o seguinte... Tem cidade de todo jeito, pensa nisso. Então pensa, tem cidades extrafísicas de todo jeito. Colônias. E Uberaba? O que, que tem? Teve alguma... Não, Uberaba não tem nada. Necessariamente. Aqui, teve? Especial assim, não tem nada. Não. Que eu saiba, não. O que teve lá foi aquela ascensão, que é uma comunex que tem, mas é perto de patrocínio. Que era do Triângulo Mineiro, junto ao Triângulo Mineiro, Alto Paranaíba, quer dizer, aquela área. Isso tem, foi onde o Eurípio Barçanuf dirigiu uma temporada e tal. Mas é pequenininha, menor. Mas, por exemplo, a minha mãe, ela desenvolveu uma opção de coisa depois que ela faleceu. Ela foi lá. Eu fui lá muitas vezes. Agora, eu sei que o negócio é no município de Patrocínio, porque... eu saí de lá e quis descer assim certinho para vir para a Terra. E eu bati na comarca de Patrocínio.
Lá é perto de Patos, a situação, Patos de Minas. Não, não acho que seja, não. Isso aí varia, porque o nosso lar tem, é difícil, porque é muita ilustração técnica, muita literatura que tem. André Luiz era obrigado a fazer isso. Agora, Valdo, a criação de uma Comunex é coordenada, é decidido em que nível? De evoluciólogo, serenão? Qual, não, quem que define depende isso? Depende da influência. Há Comunex que ninguém chega lá, então é quem manda mesmo tudo é serenão. Tem Comunex de todo jeito. O negócio é enorme. Não existe aí um dicionário das Comunex todo da Terra. Ninguém sabe o que é isso, aonde vai. Agora veja, já estão destruindo tudo que podem dentro da cosmoética destrutiva, de tudo que seja mais baratosférico. Aquilo que pode, eles acabam. Foi isso que eu trabalhei na década de 60, 70, para ajudar também, eu participei disso. Que é aquilo que você enchia de energia, chegava lá e exauria na hora. Pshu, sumia tudo. Professor. Mas você só para fechar esse raciocínio, você até no cosmograma tem lá a anti-estigma ambiental. É. Por exemplo, um presídio. É justamente isso. É isso que eu ia perguntar. A destruição dessas Comunex. Seria o para atmosférica é o anti-estigma. Mas no estigma ambiental, você tem lá um presídio que se torna uma creche, por exemplo, uma escola. É uma escola. Um jardim. Extrafisicamente é feito alguma coisa no sentido de colocar algo no lugar dessas. Não, lá eles absorvem o processo. Absorvem. Eles não sabem como é que faz. É. Limpa tudo. É a substância extrafísica. Mas não coloca nada para funcionar assim. Não, se interessa, mas não interessa. Não, o problema é o bolsão extrafísico. Pensa bem, qual seria a Comunex, a mini Comunex menor que existe? O que que vocês acham? Qual que é? A própria pessoa. O FIEX. Pensa bem, isso tudo desaparece com a pessoa. Então tem muita coisa. Sabe como é que é? Tudo fugaz. Quer dizer, é um processo de gás. Professor. É o gás que foge. Fugaz. Professor, tá certo? Sim. Eu queria entender melhor essa questão do pandeiro. Qual a relação que tem com o CAEC, com o trabalho aqui? Jô. Não entendi. Jô. Sim. Para não falar o ego, foi, né? Então estou falando Jô em espanhol. Foi construído. É? Foi construído com o intuito do nosso trabalho. Foi. Tudo visando isso. O pandeiro era para reunir a turma que viria, alguns que ainda não chegaram. Seria um curso intermissivo. Para me ajudar, para mostrar que eu não estava sozinho. Por isso que os 16 depois apareceram para mim. E por que que ele foi fechado? Tudo, eu conheço esse povo todo. O melhor da história é essa. Né? Mas no caso do pandeiro, por que que não se continuou? Por que que lá por 85... Ele foi feito para isso. Ele foi uma espécie assim de OFIEX grupal. E outra coisa, aqui só se reunia temporariamente. Ele não funcionava sempre. Considerando o processo evolutivo, sugiro que o trio Parada Dura, aqui com você, quem é mais? Tem, ó, vocês dois estão aí hoje. Composto pelo Arlindário, o Adélio e o Jarbas, se transforme no Quarteto Fantástico, com a entrada do João Paulo. O João Paulo não está aqui hoje. Agora a pergunta. O professor citou o binômio diáspora, reagrupamento da taxologia. Página 70. Como pesquisa estou escrevendo sobre esse processo em relação aos cátaros e à CCCI, o senhor poderia falar um pouco mais sobre os movimentos de diáspora e reagrupamento ocorridos com os integrantes da CCI? Olha, o que tem mais aqui, lá no fundo, no início do princípio do começo, é um processo chinês. São os chineses que fizeram a diáspora e que depois se reuniram. Agora, existe uma diáspora mais comum desse tipo aí, que são do panjudaísmo, né? Que aqui também tem elementos dessa área. Mas o que tem mais aqui é chinês antigo. De modo geral, é isso.
Quando faço o EV, sinto uma vibração intensa no laringo chakra, provocando um tremor no maxilar inferior. Conforme consigo acelerar o EV, essa vibração vai diminuindo, mas não desaparece. Isso é uma condição normal ou não? É de quem está pesquisando no início, no princípio do começo. Você está engatinhando, então é normal. Anota isso tudo e vê com o tempo o que, que acontece. Tudo isso vai ser superado. Até um certo ponto, isso é um tipo de miocromia. Há mais tempo, enviamos para a sua TENEX, nome de uma consciência que dessomou na madrugada de hoje. Qual a outra intervenção seria indicada para ajudar o dessomante? Põe energia positiva e toda vez que lembrar da pessoa. E se ela deixou alguma coisa que não presta, queima tudo que ela deixou que não presta. Sei lá, né? A pessoa às vezes deixou. Igual aquele cara que morreu, eles foram ver, tinha 56 armas no armazém dele, embaixo da casa. Tudo dele. E ninguém sabia daquilo. Falei, ó, dá um jeito nisso. Some com isso, some. Onde vai da terra, destrói. Passa aquele trator em cima das árvores. Tem aquele rolo compressor em cima das árvores. É uma saída. Isso aí, às vezes, ajuda muita pessoa. A gente fazer esse seu trabalho para quem dessomou. Você pode oferecer seu serviço para quem dessomou. Os parentes que ficaram. Você quer que olhe e os bagulhos que restaram, o que, que houve? O que, que sobrou da pessoa? Aí é bom, sempre ajuda. Me conta, a nossa amiga não veio não, né? Ela não veio, né? A Mabel não veio. Né? Quem é que está com o micrófone aí agora? Não tem mais ninguém? Então eu vou ver aqui o contraponto que nós estamos falando aqui, 6 categorias de binômio contraponteado. Então, contraponto antagônico. O binômio, satisfação e insatisfação. O binômio, erro, acerto. O binômio, direito, esquerdo. O binômio, acima, abaixo. O binômio, perto, longe. O binômio, alto, baixo. O binômio, aceso, apagado. O binômio, homem, mulher. Agora, contraponto cíclico. O binômio, análise, síntese. O binômio, assim, diz assim. 3. Contraponto crescente. O binômio, diáspora, reagrupamento, que é esse que nós falamos agora há pouco. 4. Contraponto duplista. O binômio, mestre, aprendiz. O binômio, assistente, assistido. Contraponto paradoxal. O binômio, coadjuvação intrafísica, protagonismo extrafísico. E o binômio, loucura, genialidade, que nós já falamos. Contraponto sinérgico. O binômio, comprometimento, autossuficiência. E o binômio, paracérebro, cérebro. Isso aqui é um jeito de destacar alguns binômios para chamar a atenção. Agora aqui, pergunta. O programa do governo americano Stargate, que usava a projeção consciente para espionar a Rússia, foi oficialmente cancelado sob o pretexto que não funcionava. Mas o senhor também acredita que esse programa continua a ser aplicado de modo secreto e devido aos resultados eficientes obtidos? Há muita gente que pensa assim, eu não sei, se examinar com calma. A única coisa que eu não entendo é o seguinte, faz mais ou menos umas 3 décadas, eu saí do corpo e vi como se fosse um local na Sibéria que estava sendo construído com muita autodefesa e uma cúpula em cima. Eu nunca tinha visto nada. Agora, há 2 semanas, apareceu uma revista que está lá, a cúpula sendo feita na Sibéria, em cima de uma mina. Agora, veja, é justamente o que eu tinha visto há 30 anos, mais ou menos, por aí. Eu fiquei besta a hora que vi a revista. Eu nem trouxe para vocês. Porque... Alguém aí já tinha ouvido eu falar nesse negócio? Sim, que eu tinha? Eu falava isso no centro da consciência contínua. Agora veja, o que está sendo feito lá tem algumas coisas bem parecidas com o que eu vi. Agora, o que eu vi, tinha gente extrafísica dominando. Então eu queria entrar, eles não deixavam entrar. No ambiente. Quer dizer,
deve ter, talvez, antes dessa que estão construindo, deve ter outras que fizeram, na época do Stalin. Estuda na Sibéria. E lá é Sibéria, mina na Sibéria. É muita coincidência para mostrar o negócio que eu vi tantos anos antes. Lá no Rio todo mundo sabia disso. Falei assim, ó, eu estou procurando, não achei nada. Você já falou. Agora o negócio, a revista está sendo feita agora. É esses dias que estão construindo lá essa colônia. Sabe como é? É um verdadeiro distrito, é um bairro com cúpula. Agora aqui. Para onde vão as consciências patológicas que viviam nas comunex baratosféricas, eliminadas no processo de urbanização? Aí ó, tem várias, pelo menos três destinos bem distintos, bem claros. Aquelas que vão para outro planeta, quer dizer, na transmigração interplanetária. Aquelas que vão para alguma comunex de período de transição. E aquelas que já vão já encaixada para ela já ressomar. Então, já está encaminhada. Essas da ressoma, geralmente, são as de curto prazo. As de transição são mais ou menos de médio prazo, às vezes até de longuíssimo prazo, depende do que é. Porque depende do que é também essa transição. Agora, essa da transmigraciologia também é de curto prazo. Tudo é imediato. De modo geral, o que aconteceu foi isso. Eu estudei isso na década de 60 e 70. Professor? Durante muito tempo. Aqui, B. Algumas perguntas aqui. Por que pandeiro, o nome pandeiro? É eu que dei o nome, você sabe. Eu arranjo os apelidos da coisa toda. Porque ele parecia mas não um pandeiro. Tem nenhum sentido. O pandeiro, ele mexe assim, ó. Sim. Sabe como é que é? Certo. E outra coisa, lá parecia mesmo um pandeiro. Era um rodeiro grande, grosso, com entradas laterais. Sim, interessante. Um negócio enorme. Me diga uma coisa. Assim um negócio. Aqui, por exemplo, nós não temos nenhuma construção do jeito do pandeiro. Sim. O maior construção que tem aqui é aquele centro de convenções. Ele é pequeno. Certo. O pandeiro era maior que aquilo. Cronologicamente, quer dizer, o pandeiro você diz que veio... Em que época, mais ou menos? O senhor começou as pesquisas... Era um local de... encontro. Extrafisicamente. Com autodefesa. Certo. Aí... E outra coisa, eles tinham que criar um ambiente que fosse atrator. Então, o holopensene adequado. A pessoa chegava lá e a tendência dela já era melhorar a lucidez. Muitos não aguentavam, mas mesmo assim, uma boa parte segurava a barra, quando era com si. Quando era consim. Agora, quando era consciente, eles ficavam na expectativa vendo o que é. Não era lugar de fazer manifestação, não. Não dava. O ambiente era muito seguro, muito tranquilo, muito harmonizado. Certo. O senhor iniciou suas pesquisas... Não fui eu que fiz o pandeiro. Não, não. Sei. Eu estou dizendo assim, eu quero entender a sinergia aí do pandeiro com as suas pesquisas. Você iniciou as pesquisas depois... Não, esse pandeiro... porque o pandeiro, uma das finalidades deles, era mostrar para o povo que nós estávamos trabalhando nisso. E que eu já estava trabalhando fisicamente no processo. Consciência. Então, muitas daquelas consciências que vêm para cá... Sim. Elas me viram lá antes de vir para cá. Certo. Então, isso nós começamos a fazer afinidade para vocês aparecerem. Alguns de vocês estiveram no pandeiro, os jovens aí da Sinvex. E consiste também para, quer dizer, estiveram presentes nessas reuniões extrafísicas? Algumas eles conseguiam ir e tinha lucidez, mas a maioria não aguenta esse processo. Certo. É problemático. Então, o objetivo maior era nível de extrafísico, né? Quem ia ressomar. O objetivo maior era interlocução das consciências de tudo quanto é tipo, observando o processo da conscienciologia, que é o problema da Heuberg. Certo. Coordenado por... O pandeiro é uma criação da Heuberg. Coordenação por evoluciólogos, no caso. É. Quem coordenava todo o trabalho? Serenão. Serenão. A Monja foi uma das que sustentaram mais lá. Quando estavam para construir o negócio, erigindo esse problema todo, aquilo que eles queriam, eu estive lá com a Monja antes. Eu fui antes, durante e depois. E quando acabou,
Eu saí do corpo para ir da veja, estava tudo fechado, e eles então dissiparam o negócio. Já apareci. Sim. Agora isso... Isso aconteceu quando eu publiquei o livro. Projeciologia. O livro Projeciologia. Certo. Professor, esses 16 que estão na China, qual seria assim, a meta, o objetivo? Quer dizer, eles estão lá. Ah, muitos deles eu não sei nada. Eu, para mim, 4 deles são evoluciólogos, você tem uma ideia. Mas... Ali não tem nenhum que não domine o processo parapsíquico. Todos eles dominam. Talvez todos os 16 são espertos. No mínimo. Para falar, o mínimo. Tem homem e mulher no meio disso. Eu não sei se eles vão nascer como homem ou mulher, não sei nada. E qual seria, professor, assim, a ligação? O senhor tem algum sinal, alguma coisa que com ligação, quer dizer, com relação ao nosso trabalho aqui do CIEC? Okay. Já houve alguma coisa, deixa eu ver aqui como eu explico melhor. Algum sinal, alguma coisa que identificasse, né, a relação deles com o nosso trabalho? Não, eles têm relação comigo. Eles vieram para falar um negócio muito mais sério que você está pensando, tem relação com todo mundo. Eles vieram falar, ó, você não está sozinho, nós vamos para a China. Se a próxima vida você for para lá, você vai encontrar com a gente. Alguma, pelo menos, o sinal nosso. Então, isso é coisa mais para frente, não é coisa... No não, esse povo tudo tem projeto. O projeto deles parece que começou em 1100. Tira o cavalo da chuva, senão você vai pegar a chuva. O negócio é mais sério, é mais embaixo. Coisa muito mais séria. Nós não estamos brincando em serviço. Essa minha vida, seja o que for que acontecer, ou o que ia acontecer, ninguém está brincando em serviço. Você acha que eu tive, passei por um parto laborioso, quase morri à toa? Você acha que eu tive um acidente, que eu não tive culpa nenhuma, e nem o motorista à toa? Você acha que eu tive infarto com 28 anos à toa? O que é que há? Agora, você acha que eu vou encontrar com vocês e tem que ter uma paciência enorme com o Arlindário, com o... Olha lá. À toa? Tudo tem sua razão de ser. Agora, o melhor da história é o seguinte, é que vocês também têm que ter muita paciência comigo. Porque eu crio um problemão para vocês, ó. O tempo todo. Só esses 12 que eu estou falando aqui, esses 12 itens, essas 12 variáveis, só se vocês são muito bobos hoje ou não almoçaram bem, mas se vocês estão mais ou menos, só isso aí já é um... Né? É aquilo que se chama pega para capar. O negócio não é fácil. De modo que tudo tem sua razão. Agora, depois vem aquelas pessoas e perguntam, onde é que eles estão estudando mais a Conscienciologia por aí? Eu falo assim, no mundo inteiro, por causa da Heurbex, né? O negócio é esse, vamos ver quem. Agora, ó, a melhor coisa disso tudo, espremendo tudo, eu e vocês, a melhor coisa que tem até agora são esses 8 volumes, tá? De tudo que tem. Se aí ninguém encontrar nada, desiste. Pensa em outra coisa. Vai jogar futebol, vai dançar samba. Porque não adianta. O negócio é isso aqui. Ou isso ou nada. Tudo isso está ali dentro. Tem mais coisa para pôr. Vocês estão vendo. Esses 12 não tem nada. Esses 12 itens. Mas você entendeu, né, o alcance disso. Agora, com isso, você não me tenha... em grande consideração, não. Eu sou da média da nossa turma aqui. Isso também você não pode tirar aqui. Eu sou da média. Tá certo? Então, aguenta firme aí. Sou da média do Arlindário, né? E de outros amigos nossos. O João não está aí, ó. O João não tem vindo, deve estar viajando por aí afora. Está, né, em Porto Alegre, isso. De modo que... Professor,
Quando o senhor comentou ali qual o recurso da intermissão você ainda não identificou, né? Mais fortemente da intermissão, podia ser de outras vidas, né, também. Mas na intermissão, o que é reforçado nesse recurso assim, para você trazer para cá? Como é que funciona esse modus operandi? Como é que é esse processo deste recurso? Você com a sua retrocognição, a sua lucidez, a sua hiperacuidade, a sua percusciência, a sua holomaturidade. Preciso te falar mais? Você... Se vire. Se vire do avesso, não é isso? Porque, vamos supor, você tem um trafor lá bem caracterizado, que você já desenvolveu. No curso intermissivo, você reforça isso para poder trazer para cá. E não lembra disso, é isso? Não é isso. Esqueça tudo que você pensou aí. Pensa só nisso. Você está no curso intermissivo. Como é que é você no curso intermissivo? Como é que você se manifesta lá? Você se manifestou lá? O que é que você mostrava como potencial? É esse potencial que você trouxe para cá. Olha isso. Com esse potencial, você põe a coisa a funcionar, a ProEx melhora, você desenvolve o parapsiquismo, você alcança o complexo, você, às vezes, vai ampliar a sua desperticidade. Nesse sentido, a importância da retrocognição no curso intermissivo para poder trazer esse aspecto. Outra aqui. Tenho trabalhado mais com as energias, mas tenho percebido que devaneio muito durante o trabalho. Tem alguma técnica para melhorar a minha performance ou é falta de vergonha na cara mesmo? Não, a falta de vergonha é um fato. Agora, para melhorar, o ideal é imobilidade física rígida e a técnica das 5 horas de reflexão. Isso pode ajudar. Para começar, né? Devaneio é o problema da pessoa manter a cabeça. Agora, do ponto de vista prático, pragmático, objetivo, pegue o laptop e coloque ideias lá dentro. Quando você começar a devanear, você arranja uma ideia e fica em torno dela, e não saia. Mantenha aquilo. Qualquer coisa, coloca um vocábulo, uma palavra enorme, desse tamanho na sua frente, só para você pensar naquilo. Então, com isso, não tem jeito. Uma coisa boa seria pôr uma palavra, por exemplo, assim, equilíbrio. É isso? Mega foco. Ou se não, auto-mega foco. Então você vai pensar só em auto-mega foco. Auto-mega foco é uma boa ideia para a pessoa fazer a reflexão de 5 horas. E se ela devaneia muito, ela vai ter 1.001 focos. Então ela vai arranjar um só para ela focalizar. Então, se ela tiver dificuldade, eu dou aquele exemplo meu da mandioca. Plantação da mandioca. Se a pessoa tem dificuldade, ela passa aqui na estrada, que vindo de lá para cá é do lado direito, eles estão fazendo. A mandioca já está grande, toda bonita. Então, olha o mandiocal. Agora, mandioca, é bom a gente falar, devido aos teletertulianos, é o mesmo que macaxeira, né? Aipim, você está entendendo? E outras cocitas mais, né? É uma túbera, está certo? Outra coisa, tem grande, tem pequena. Tem vários tipos de mandioca também. Professor, letra B. Agora, ó, se você não sabe o que é mandioca, venha que hoje mesmo tinha mandioca no almoço. Aí, sabe? Professor, no almoço nosso aí. No, é. Letra B aqui em cima. Pode falar. O senhor falou do potencial que se sobressaiu no curso intermissivo. Como identificar esse potencial? Como cada um pode fazer para identificar esse potencial que sobressaiu no curso intermissivo? Que você tem. Qual é o seu potencial que você tem hoje? Uma outra coisa, pergunta para essa dona que está aí do seu lado, quais são os seus potenciais? Ela te conhece. Ela vai falar, não, você tem isso, tem isso, tem isso, tem isso. Fale só os potenciais. Que eu não quero haver nenhuma querela da dupla evolutiva. Está certo? Mas é por aí, pelos seus potenciais, você vai ver se algum tem alguma raiz intermissiva. Porque eu fico pensando assim, algo nos permitiu ter o acesso ao curso intermissivo. Sim. Talvez esse potencial já esteja na base disso. Não, é esse potencial que fez você entrar no curso intermissivo. Lá ninguém entra sem mérito. E outra coisa, nem adianta querer entrar.
Se colocou a pessoa que não esteja um gabarito, ela não vai se sentir bem lá dentro, ela se sente corpo estranho, vai querer cair fora logo, que ela não vai entender niente, bulufas. Enfim, vai ser um problemão, né? Vocês vejam bem, muitos de vocês fizeram o primeiro curso intermissivo, tá certo? Tem dificuldade de entender aqui a coisa que a gente fala, pensa bem lá, se fosse ampliar. Tudo na vida tem que seguir mesmo uma tramitação natural, passando gargalos. Não tem jeito, é a base, é o jeito da evolução, do desenvolvimento, do progresso. É o jeitão. Valdo, aqui. Essa interlocução daí do pandeiro, ela tratou mais do que? Foi uma coisa pré? Nossa. Vendo os problemas de todo mundo. Problema grupal. Era um processo de Max Proex, né? Mais um estúdio Max Proex. Agora, eu acho que deu certo. Alguns casos que eu vi lá e depois vi a pessoa aqui, funcionaram. Mas ela tem também... Valeu. Agora, tinha muita gente com CX que ainda não apareceram, isso ainda tem que aparecer. Mas tinha... Ela também, vamos dizer assim... Agora, de 85 para cá, já tem 26 anos. Já deve ter uma opção de gente. Mas não deixava de ser um curso intermissivo, vamos dizer assim... Não, isso tudo é curso intermissivo, né? Você está na intermissão, tudo é curso intermissivo. Mas se assim, você pensar assim, não, a pessoa está na intermissividade, já tem curso intermissivo. Ligado ao nosso, precedendo o que a gente teve. Mas coisa, ali o problema lá era mais específico nosso, né? O pandeiro, vocês não perguntaram, onde é que ele ficava? Onde é que ele ficava? Rio de Janeiro, em cima do rio. Não, eu falo. Nos céus do Brasil. Está certo? Nos céus do Brasil. Não, hoje não existe mais nem sinal dele. Não deixou raiz. A semente. Quebra, e havia um consins e consiex. A quebra maior foi de consins ou de consiex? Ah, consiex. Consiex? Desproporcionalmente, enorme. O negócio é consiex. Homens e mulheres, tudo quanto é tipo. Agora, lá no processo todo, eu nunca vi gente que eu não conhecesse. Tudo era gente que nós conhecíamos. E a proporção de consins para consiex, qual quer dizer, era? Não era eu que conhecia, mas o Zé que conhecia. Hein? E a proporção de consins para consiex, qual era? Lá no pandeiro? Não sei, talvez 90 para 10%. 90 consiex para 10%? Não, 90% para 10%. Apesar de lá ser o local para interlocução, para debate... havia também sessões, assim, ou oportunidades de psicodrama específicos para alguma pessoa? Não, não, isso era feito com em o povo do curso intermissivo. Lá, não. Ah. O negócio lá mais era um processo da ONU. Da? ONU. Ah, ONU, tá. Debate público dentro da situação, daquilo que precisava, mostrar as coordenadas, expor certas coisas. Valdo, você comentou a questão que era em função da Max Proex. Você pode detalhar isso? Que... Não, porque tudo que estava mexendo, envolvia todo mundo, estava se falando ali de problemas não só individuais, mas dentro de um contexto grupal. Então era um grupo karma funcionando dentro da coisa toda, o tempo todo. Tudo é a Max Proex. Agora, o povo que chegava lá das consciex tinha gente muito avançadinha. Gente que já tinha muito entendimento. Agora, de consci, não. A consci tinha muitas obnubiladas, né? Porque já tinha renascido. Mas você poderia dar algum exemplo de problemática que discutia, que tinha a ver com a questão da Max Proex lá? Até quando que eles iam fazer a reunião? Até o quê? Até quando? Esse local aqui vai existir até que quando? Mas aí é o meio em si. Quer dizer, mas tudo isso era um dos assuntos mais sérios que tinha. Sim, mas geral. Lá existia para então tinha que resolver todos os assuntos até lá. Mas em relação à Proex que seria executado ou que estava sendo executado? Não, tudo é um processo de grupo. Olha bem, o fulano apareceu, o que, é que você vai fazer lá? Quando é que você vai? Os papéis. Vai fazer o quê? Por aí vai.
Então, agora, tiveram... tinha gente bem envolvida nos assuntos e outras menos envolvidas. E tinha gente como se fosse assim, aluno, que estava lá ouvinte só. Eu não sabia para onde ir. Então, tiveram papéis existenciais que foram definidos ali no pandeiro? Quer dizer, fulano vai fazer mais não, isso? Já sabiam. Todo mundo que estava ali já sabia tudo. Aquilo ali já era um estado mais avançado. Mas então era para informar, ó, então fulano vai ficar com essa responsabilidade? Não, ver aqui, só da pessoa ver e sentir que aquilo existe, que tem mais gente, que ele não está sozinho, já dava uma responsabilidade enorme. Era isso. E quem pegou a maior responsabilidade no caso era eu, porque eu estava ali no centro da coisa. Você está entendendo? Mas, professor, então a gente pode falar que o pandeiro era para fixar as ideias do curso intermissivo que estava acontecendo? Não, não só isso. Era para fixar as ideias da Reubeck. O curso intermissivo, o pandeiro, a conscienciologia, a minha vida, a sua, existe por causa da Reubeck. Pensa bem na reurbanização extrafísica. A mudança é essa. Aí a coisa fica mais... lógica, mais clara, mais em cima da pinta. Professor, o reconhecimento, algumas consins, o senhor disse que reconhece de lá, que estão por aí, que o senhor reconheceu. Quando o senhor reconhece alguma consin que já não, tinha... Não, tinha gente que se reconhecia, porque ela estava bem lúcida, tirava do corpo, ia lá, ela participava, tinha gente que ficava perto de mim, sentava perto de mim, eu via isso tudo. Sim. Agora, quando o senhor encontra, vamos dizer, amanhã chega aqui uma consim, o senhor reconhece a consim de lá. Uma ou outra aí mais... eu tenho reconhecido, sim. Eu sei quem é, mas é que eu já conhecia de lá. Sim. Consim. Agora, consiex, isso aí você tem que procurar. Com calma, né? Para ver quem é quem. Tá. Porque o cara lá está de um jeito, chega aqui, e a genética, como é que fica? Sim. Ele está com uma vestimenta diferente, com papel... e categorizado para protagonizar um personagem, ou uma personagem, eu não sei mais. Agora, quando o senhor reconhece, existe esse reconhecimento, o senhor entra nas informações mais fundo, o senhor não aguarda, porque o senhor muitas vezes conversa com as pessoas, aguarda as informações, mantém... Agora aí entra todas essas coisas e mais algumas cositas. Personalidade. Tá. Amizade raríssima. Tem um monte isso aí. Olha ali, os 8 volumes, tá? Tudo lá dentro. Professor, tá certo? O senhor falou agora há pouco para o João a questão da raiz intermissiva, né? E dos trafores. Então, os trafores, até então, eu sempre julguei que eles, na sua grande maioria, são desenvolvidos a partir das experiências de vidas passadas. Quais são as características de trafores que são desenvolvidos especificamente ou categorizados especificamente no curso intermissivo? Não, diferente isso aí pergunta para a pessoa, ela que sabe. Porque o desenvolvimento... O curso intermissivo mostra a realidade da evolução. Ok. A pessoa aplica aquilo do jeito que ela quiser. O problema é dela. Certo, mas... Eles não vão em cima, assim, do processo, não. Agora, eles mostram. A hora que mostra um processo todo, por exemplo, o egoísmo. Uma pessoa, mão de vaca. Eles mostram tudo e qual é a inutilidade, a loucura daquilo. Então, isso, se a pessoa quiser, ela veste a carapuça, o problema é dela. Tá. Se ela quiser, aquilo pode produzir um impacto forte o suficiente para trazer aquilo para o intrafísico. Uma das coisas que eles trabalham, por exemplo, arte. Isso é complicado. Pensa só, a palavra arte. Como se desvincular da arte, né? 100%, 90%. Malas artes. Boas artes, malas artes. Pensa nisso. Então, isso tudo foi feito, o curso intermissivo fez muita profilaxia. Vacinas de alto espectro. Sabe como é que é? Tudo quanto é jeito. Algumas pegaram bem, outras nem tanto. Tem vacina que pega, outras não pegam bem. Né? Então, aí depende. Agora, vocês, de qualquer maneira, alguma coisa deu certo na vacina. Precisa aparecer. É uma questão de porcentagem. Algumas porcentagens precisam ser ajustadas. É lógico. Nesse ponto.
menos funcionou? O quê? Qual vacina que menos funcionou, você acha? Ah, isso eu não sei, não. Eu não tenho competência para falar, não sei. Você comentou, algumas deram certo, outras não, tendo essa profilaxia. Ah, mas isso a gente vê, né? Por exemplo, a dispersão do povo devido à polivalência, essa está tão na cara. E outra coisa, essa dá tapa na cara da gente todo dia, né? A versatilidade desperdiçada, a versatilidade irracional. Isso é terrível, a gente vê todo dia aqui. Agora, veja, a fartura, a época da fartura das energias, a época da fartura econômica, a época da fartura tecnológica, isso tudo impressiona, cria problema, derruba, é um problemão. Pensa nisso. Mas, Valdo, a gente passa por isso para chegar aqui e depois que chega aqui, continua passando por isso, porque a versatilidade não, eu acho continua... que a gente passar por isso, mas eu acho que eu sou bonzinho demais. É. Eu devia chegar com a metralhadora na mão e endereçar a testa de vocês para ver se abre alguma coisa. Eu acho que eu sou muito pacífico. Mas eu... Não, daí é a própria dificuldade mesmo, que mesmo quem pois chega aqui continua... No... O negócio é rachar a cabeça e pôr alguma coisa lá dentro. Não é fácil. O negócio dá trabalho. A maior prova disso, você agora está começando a atender os caras. Como é que é? O que você está fazendo que é sobre isso? O que você lembra? O retomador de tarefa. Já lembrou, retomador de tarefa. Como é que é? Por que a pessoa não vem e já não pega de cara? O que, que tem que ser depois? Oscila. É, por que, que é que tem a hesitação? O vacilo. É o vacilo do Supremo Tribunal Federal, né? Se o Brasil tem vacilo no Supremo Tribunal Federal, a gente tem que entender que as consciências que vêm para cá e se transforma em consins brasileiras, tem direito a um vacininho. Você diz que a gente tem que olhar aquilo em que a gente pode ser mais assistencial. Devido a essa versatilidade, sim, a gente pode fazer é várias coisas. Sim, é o prioritário. Pois é. O ideal. Como é que a gente sabe onde é que a gente pode... Ah, a pessoa sabe. Isso é bobagem. A pessoa sabe. A pessoa sempre sabe. E geralmente é aquilo que é o mais difícil, é aquilo que ela está tirando o corpo, que ela não quer saber. Então, PROEX, uma porção é assim, a pessoa vê e fala, não, eu posso aqui, tem cinco. Às vezes o mais difícil é o quarto. Ela escolhe o primeiro que é o mais fácil. O filme O Ritual, atualmente em cartaz, descreve casos de possessão e exorcismo. Os assediadores promovem fenômenos de efeito físico como a materialização. Tais mega assediadores estariam no mesmo nível de parapsiquismo daqueles da SOFIEX? No outro dia a dia, estamos expostos ao mesmo nível de mega assediador, faltando apenas algum link de afinidade para que eles promovam possessão em geral? Ou tais mega assediadores ligam mais com planejamento de grandes assédios, ficando nos bastidores? Olha, tem mega assediador de tudo quanto é gente. Você pode escolher à vontade que o biotério é enorme. Você sabe o que é biotério, né? Você não sabe, olha no dicionário. Então, biotério humano tem de tudo, extrafisicamente. Agora, eu não entendi por que, que me mandaram a cópia. Mandaram dois. É assim mesmo? Quem é que quer ficar? Não, eu não posso dar, porque tem um nome aqui da pessoa. Então, esse vai para... o espaço. Deixa eu ver o que, é que eu faço com ele para jogar no lixo. Eu não vou jogar no lixo aqui, senão porque sabendo o que é, eu vou. A gente tem que ser anônimo, né? Era esse aí que sobrou, né? Repetiu errado. É, tá bom. Dentro de minhas autopesquisas, cheguei a uma hipótese bem forte de eu ter passado muito tempo fazendo coisas baratrosféricas em minhas vidas anteriores. Acontece nas melhores famílias. As quais me fizeram nessa vida
passar por algumas dificuldades em relação à minha parte financeira. Acontece nas melhores famílias. No entanto, há uma outra hipótese otimista. Fiz o teste das vivências do seu curso intermissivo e me identifiquei com algumas premissas. Acontece nas melhores pessoas. É possível isso? Sim. Ter saído da baratosfera e ir direto para o curso intermissivo para me ajudar a clarear isso? Sim. Às vezes você estava de vez, né? Já tinha deixado de ser verdolengo, né? Já estava... Tudo é possível. A hora que eles pegam as éguas, os cavalos, no pasto, assim, que são selvagens, tem uns que relincham mais do que outros, não é assim? É. Então, isso faz parte do serviço. Agora, tudo é pego a laço, entende? Então, se mostra para a pessoa como é que é, etc. Tal. Vocês nunca me perguntaram, mas... Vocês acham que eu participei de buscar alguns dos meus amigos, que muitos são vocês, para o curso intermissivo? Precisa perguntar? Precisa perguntar? Nunca ninguém me perguntou. Não. Mas a resposta, mano, não, a resposta é essa. Quem sou eu, primo? Quem sou eu, primo? Quem sou eu? Um mundo de mal. Para entrar no curso intermissivo, o caminho geralmente é esse? Alguém é pinçado de vez, é pinçado da baratrosfera e vai para o curso intermissivo? Tem outra opção? E geralmente, gente que está no intermissivo há muito. É o que mais. Sabe como é que é? Não, aí é o negócio. Você sabe o que eu estou falando, né? Então, a vaquinha mococa faz muuuu. O cavalo faz. Como é que o cavalo faz? Relincha aí, ó. Vocês que sabem. Ainda tem a tem. Tudo é um processo de... Aqui, ó. Isso. Aqui. O negócio todo é o seguinte. É um problema de sonografia, não é isso? Vamos imitar o negócio. Agora, ó. Os cavalos estão chegando. O que é? Não, então, minha dúvida é, então, se o curso intermissivo, é justamente, ele foi feito para esse público mesmo. Ou não? Foi. Ou essa turma agora, especial, esse público, assim, você não meia, você não falou, você só falou esse público, mas é isso mesmo. Não, então. Agora, dá um nome, que é a urbanização, caracterizar, né? Isso aí é um processo de vocês, tá certo? Não tem nada a ver com isso. Eu brinco aqui com o negócio do cavalo selvagem e das éguas, mas isso é outra coisa. Mas o público é para quem esteja no nível, né? Como se fosse uma convocação. Agora, daqueles que estão melhorzinhos, fica pensando para tentar ajudar mais. Que desde que começou isso, que foi todo esse sorriso, essas gargalhadas, nossa, não, esse sim. Bom humor. Muito houve drama, muito choro muito antes drama, disso. Sim. Muito choro. Agora, é muito bacana quem ri por último, né? De modo que nós estamos nesse processo da gargalhada final. Agora, vocês lembrem a prestação de serviço. Como é que vai ser? Para a maioria aqui, ainda vai ser nesse século. Agora, porque o século está começando. Você veja bem que 2011, a maioria tudo é nesse século. Então, no século 21, vocês vão resolver a sua parada. Aquele algoritmo que o senhor fala, o Senenão chegando em São Paulo para ver qual é... O senhor usou na baratosfera para catar a gente? Foi o aqui, mesmo algoritmo? Crias. Eu tive um monte de ideia dessas coisas todas na ocasião, foi por isso que eu fiquei sabendo. Agora, tudo isso é possível. Agora, eles não precisam de nada. É tudo dentro da taquiritmia. Quer dizer, é tudo taquicíclico. Dá para ver logo. É instantâneo.
Então, essa instantaneidade, ou a instantaneologia, como eu chamo, é um fato. Isso existe. Volto. Entende? Não, mas se você ficou 200 anos lá, ficou justamente para poder... Não é a primeira vez que você deve ter resgatado a gente. Você deve ter resgatado, voltou, a gente Sim, voltava. Mas agora lá eu fiquei para fazer uma coordenação dentro da cosmovisão. Se não fosse isso, teria dificuldade. Mas foi a... E outra coisa, para o serviço, aquilo está me ajudando a fazer, porque senão... Então eu fiz, não foi por causa do meu mérito, da situação, não. Sim. É por causa do próprio trabalho exigir uma coisa dessa. Sim, isso eu entendo. Agora, da primeira vez que você, por exemplo, supostamente resgatou a gente, tá, ainda não existia, nós ainda não fizemos curso agora, intermissivo. O negócio é... Onde que nós ficamos? É o século lá, 1700. Tá certo? 1700 e lá vai fumaça, etc. Tal. A minha coisa toda foi mais ou menos por aí. É, entende? É 1700 e lá vai fumaça. Você começou a resgatar a gente? Não, a ver uma situação encaminhada. Eu já via muita coisa antes, mas não tinha nada encaminhado. A coisa começou a estratificar, a compor o arcabouço, a estrutura. Ficou definida, havia uma concretude do que eu via, a coisa acontecendo, e eu vi pelos próximos séculos, não foi só esse século, esse aqui está no meio dos que eu vi. Sim, mas aí onde é que, quando você, isso acontecia lá por 1800 e alguma coisa, que, e nós éramos resgatados, a gente ficava onde? Não havia curso intermissivo? Não, é você estava isso? Em vários lugares. Eu estou falando é o que, que nós estávamos fazendo. Mas, pois é, a turma da administração, isso. O povo que estava administrando isso, estava onde? Isso. É isso então. Que eu estou falando. Agora, não é 1800, não, é antes. É 1700 e pouco, 1600 e 1700, ó. É por aí. Século XVI, Vocês lembram que 17, eu falo para vocês que o negócio é o ano, qual o ano? 1651. Pois é. 1651. Dali deslancha uma opção de coisa. É. Agora aí pega o outro século, logo em seguida. Então, século XVII e século XVIII. Exato. 1600 e pouco, 1700 e pouco. Agora 1700, lá vai fumaça, é que eu comecei com o negócio mais 1700 sério. E pouco, então século XVIII. Aí eu comecei a pegar os primeiros que estavam mais maduros, junto com a turma. Às vezes não era eu, mas eu participava, você está entendendo? Eu carregava a mala, né? Eu era maleiro. Então, aí era o seu. Eu era bedel. Bedel. Coadjutor. É. Então, aí era o seu curso intermissivo. Não, mas aí nós... vai encaminhando as coisas para a turma melhorar. Isso. Teve gente que foi fazer vestibular. Sabe como é que é? Mas teve o século XIX. Qual é o vestibular? Pensa bem. Valdo, século XIX. O pessoal ressomou. Não, século XIX o negócio já estava avançado. Já tinha uma opção de Então, pôr. Mas o pessoal que você resgatou... Eu já estava já fazendo um negócio pontual. Mas os mais maduros que você resgatou por volta do século XVIII, 1700 e alguma coisa, uma boa parte deles também tiveram vida no século seguinte, pelo menos, século XIX e agora... Alguns, né? Mas o processo é que... Aí é difícil você caracterizar cada pessoa de um jeito. O negócio do... A cronêmica, se aplicando essas vidas, é muito difícil. Cada caso varia demais com o outro. O problema todo nós conseguimos. O que, que é? Fazer a conciliação dos destinos. Juntar vocês. Cada um estava puxando o burro para um lado. Um puxava o rabo, o outro puxava a cabeça, a língua. Remando para cada lado. Tá, e o processo foi. Por isso que tem um verbete sobre aglutinação. Vocês já viram? Professor, mas havia tipo uma lista com fichas, tipo assim. Extrafisicamente, todo esse negócio da computação já está, ó, tudo é demodé, ultrapassado. Lá eles têm muito mais possibilidade de guardar isso. Um cara que é bom nisso é o Paé, do povo que eu conheço. Eu sei das coisas com quem eu trabalho, com quem eu já vi, etc. Ele é bom é exatamente igual. No que, Valdo? Nessa questão de fichas das pessoas? É o processo mental soma. Mas o que? De identificar a FEP das pessoas? Ele é bom nisso? Saber uma opção de coisa nesse sentido, como é que é. Eu...
Então, com ele, você tem uma ideia de como é que o evolucionário funciona. Ele ainda não é evolucionário nesse nível, mas está caminhando, igual a gente. Mas ele está especializado naquilo. Então, eu olho muito os paratécnicos. Mas a gente poderia falar que ele é uma espécie de especialista também na parapsicoteca, de lidar com esses dados assim? É, isso tudo envolve a parapsicoteca. É. Envolve as centrais extrafísicas. Envolve esse povo todo. O senhor não falou uma vez que ele era especialista, ele estava fazendo pesquisa na paragenética? Como é que é? O AIEC, ele não faz pesquisa nem paragenética? Sim. Não é isso que ele faz? Também entra tudo isso. Também é, né? Por causa do processo paracérebro. Ah, ele estuda paracérebro. Estou falando que o problema dele é mental soma. Então, estudo... Se aqui tem coisas complexas que o povo está começando a definir, por exemplo, através da neurociência atualmente, pensa bem fisicamente o que é que não tem com isso há milênios. O que é que Serenões não sabe dessas coisas há milênios? Agora, tudo tem sua hora, tudo é devagar, devagar e sempre. Mutação é uma coisa que é mais fantasia. As coisas podem ocorrer, mas quase sempre é devido à falta de cosmovisão da pessoa. Por isso que ela acha que houve uma mutação. Se ela vai ciscar e ir até a raiz do processo, ela vai ver que não está havendo mutação de coisa nenhuma. Aquilo tudo está dentro de uma programação super rígida, dentro da evolução. Então, esse é o caminho. A minha dúvida é se esse vestibular que o professor falou... poderia ser uma vida intermediária? Às vezes não é isso não. Sem curso é a pessoa que vai passar uma temporada junto das outras que ela tem problema, para ver como é que é, antes de renascer. Mas lá mesmo, então. É, tudo isso é fisicamente. Aí a pessoa fala assim, não, eu não posso fazer isso com a minha consciência tranquila sem a fulana. Aí eu falo assim, onde é que está a fulana? Vão olhar, ela está na baratosfera numa condição péssima. Aí eles vêm chorando as mágoas para a gente. Lá vamos nós fazer o resgate. Vamos ver o que a gente faz, para ver o que pode fazer ali. Casos às vezes dão certo, outros casos não dão certo nunca. Ainda vai demorar muito. Agora, o pior não é isso não. Atualmente as coisas são mais dramáticas. Vocês sabem por quê, né? Por quê? Intermissão e com a transmigração. A pessoa está procurando, não, esquece essa que isso aí não dá. Qual é a segunda? Qual a segunda consciência? Qual a terceira consciência? Porque às vezes a pessoa quer se apoiar. Agora, se a pessoa, vocês vão se apoiar numa consciência que transmigrou. Que condição, hein, homem? Hã? Então, Valdo, esses... Hein? Não, todas essas hipóteses, elas existem, tá. Tudo é possível acontecer, não precisa ser evolucionário mesmo, é o que está aí, a evolução é assim. As pessoas perdem o endereço daquela consciência, a hora que ela pensa, precisa de saber. Agora, o pior é isso, não. É a hora que a pessoa procura, não. Isso aí é serenão, mas a gente está ocupado em outras coisas, não adianta você pensar. Mas serenão é. Serenão é isso que eu estou pensando? Vocês me falaram como é que são? É, são eles. Valdo, então. E outra coisa, não adianta querer dar um tiro no ouvido, que consciência não morre. Esses 200 anos que você ficou lá, esses 200 anos que você ficou lá, foi mais em função de conseguir fazer a conciliação desses destinos. Não, foi participar disso, porque não foi eu que fiz isso, não. Deve, sim. Aí é a monja, é o transmentor, que eu falo nesses que aparecem mais, mas é um conjunto de serenões, um conjunto de evoluciólogos, é um monte desse povo. Não está na minha mão, não. Não. E deve ter outros grupos que também devem estar fazendo tem coisa. Tem um monte de gente que eu não conheço. Eu acho que eu não falo nem 1% da realidade extrafísica. 1%, não falo nenhum. Agora, de curso intermissivo, eu já falo mais do que isso.
Por aí você vê que os cursos intermissivos também estão engatinhando, estão começando. Tem muita coisa ainda pela frente. Quer dizer, para estar já nesse nível de estar fazendo isso, ser responsável por isso para o grupo, você tem que ter noção do para trás e até uma determinada noção do para frente também. Né? Não, não é isso só. É você criar abordagens adequadas às consciências e consciências, de modo grupal, coletivo, que é o grupo Karmologia. Para você levar isso primeiro com você e depois para os outros, para a policarmologia. Então, o problema é criar essas camadas de abordagem. Como é que fica? Para você entender melhor o povo de um ponto de vista fraterno. A fraternidade é uma das coisas mais difíceis que tem. Principalmente por causa da guerra. A guerra acaba com a fraternidade. Ela praticamente anula o local da fraternidade. Agora veja, eles sabiam que muita coisa ia acontecer na Terra para a apelação máxima do processo da guerra. Foi o que aconteceu, a Primeira e a Segunda Guerra. Antes disso, eu já sabia tudo isso. Agora, a Revolução Francesa já foi um indício, que a gente já sabia para onde ia caminhar isso. Eles já sabiam tudo. Agora, por exemplo, a descoberta da bomba atômica é outra coisa nisso aí. Processo da explosão nuclear. Você vê que isso tudo está girando aí. A situação está aí. O negócio está aceso, não tem nada sentado, não esfriou nada esse processo. Agora, eu vendo isso tudo, vocês veem que eu sou um cara que tem que ter paciência ou loucura, né? Eu tenho que escolher entre a paciência ou a loucura. Agora, pode estar certo, eu tenho escolhido o tempo todo pela paciência. Às vezes eu não consigo entender nem o que é paciência, mas eu escolhi, já é alguma coisa. Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje, 62 assinaturas no livro de presença, 37 perguntas presenciais e 23 perguntas online. Lembramos que hoje não tivemos votação, mas a partir de amanhã teremos 20 verbetes novos, escritos pelos tertulianos verbetógrafos, que são antidiscernimento convencional, autocídio, autoindulgência intelectual, senatim, empatia traforista, esclarecimento interpares, etimologia, heterocriticofilia intelectual, humor homeostático, ignorância ignorada, imersão pontual, inescrupulosidade, interdependência evolutiva, leviandade somática, menopausa evolutiva, meta autoevolutiva, oaristo, resiliência consciencial, sede de poder, taxologia holotecária. Com vocês o recado da Kátia sobre comemorações dos 10 anos da IAC. Boa tarde a todos. A IAC gostaria de convidar para a comemoração dos 10 anos, que será realizada no último domingo de fevereiro, dia 27, a partir das 3h30 da tarde, no auditório da OIC. Vai haver toda uma apresentação dos 10 anos de atividade e depois um coquetel de confraternização. A comemoração vai contar com a participação do professor Wagner Alegretti e Nancy Trivelato. Obrigada. Lembramos, então, ficou para amanhã o verbete aparvalhamento bovino, a especialidade antipriorologia. Obrigado pela presença de todos e até amanhã.